Oi, aqui é o Hardracid, e hoje vou mostrar como ativar e desativar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no Samsung Galaxy S25 Ultra. Então, nas configurações, vá para Sons e Vibração, depois, Sons do sistema e bloqueio de tela, desbloqueie, desative ou ative esta opção. É isso, não se esqueça de deixar um like e nos vemos no próximo vídeo.